15ª edição da Semana do Alimento Orgânico movimentou atividades em 9 municípios da região sul do estado. A programação acontece todos os anos entre o final de maio e o início de junho. E esse ano, o tema foi Qualidade e Saúde, do plantio ao prato. O Brasil é o maior consumidor de agrotóxicos do mundo, com mais de 1 bilhão de litros de químicos distribuídos pelas plantações. Dividindo isso pelo número de habitantes, significa um consumo de mais de 5 litros por pessoa. A Organização Mundial da Saúde e o Instituto Nacional do Câncer apontam que o consumo de alimentos contaminados com agrotóxicos tem sido nos últimos anos o principal causador do aparecimento de novos casos alérgicos e de doenças mais graves como o câncer. Ele é produzido na sua época natural, então ele não se encontra em todos os períodos na prateleira, nas gôndolas do mercado. Mas, em compensação, ele é um produto limpo, com a valorização da agricultura, né? E não se utiliza nada de adubo químico, de produto para combater insetos e doenças. É todo pensado num todo. Para que os alimentos fossem produzidos fora do ciclo natural, seria necessária a utilização de fertilizantes e de agrotóxicos químicos. O problema é que dessa forma, além de colocar a saúde do produtor e do consumidor em risco, também há perdas para o meio ambiente. Recentemente, um levantamento da Universidade Federal Rural do Semiárido calculou ao longo de 4 anos a morte de 770 milhões de abelhas no Brasil, relacionadas principalmente ao uso de pelo menos 3 agrotóxicos. Mas como nem todos os apicultores registram as perdas, a estimativa é que o número real de insetos mortos passe de 1,5 bilhão. Durante a Semana do Alimento Orgânico, o objetivo principal era fomentar a aproximação do consumidor com os produtores, para mostrar a importância de se consumir um alimento livre de agrotóxicos. Eu acho que todo o pessoal que não acredita, que acha que isso tem as controvérsias, que dizem que não existe orgânico, existe sim, e a prova é as feiras que acontecem tanto aqui em Pelotas como em vários lugares. Participem, e vale a pena. Em Canguçu, o Centro de Apoio e Promoção da Agroecologia, o CAPA, junto de produtores orgânicos da Emater, realizaram a Feira da Agricultura Familiar Sabores da Terra. Além da venda desses alimentos, quem passou por lá também pôde degustar pratos feitos com produtos ecológicos e receber material informativo sobre os assuntos abordados nessa semana. Muito importante a feira para o município, uma feira que nem a nossa, aí, que o consumidor pode vir direto, seu produto que vem direto à propriedade, direto à mesa do consumidor, é muito importante, porque o produto vem mais fresquinho, agrega valor ao nosso produto. No centro de Pelotas, o Mercado Central foi o local escolhido para sediar uma das feiras agroecológicas da cidade. Além de colocando um alimento sem agrotóxicos, que não danifica tanto o meio ambiente, a natureza, eu estou colocando na minha mesa um alimento de melhor qualidade e sem esses agentes pavorosos que cada vez mais inundam as nossas mesas. Está bem satisfeito então com a feira? Completamente, a feira é maravilhosa. A introdução desses produtos na alimentação deve começar desde cedo. Por isso, merendeiras das escolas municipais de Pelotas e de Turuçu se reuniram em uma tarde de oficina culinária para aprender novas receitas com inhame e batata doce. Como a batata doce tem essa parte de fibras muito alta e carboidratos complexos muito altos, eles podem ser utilizados como lanches, não só na hora do almoço, que é o comum que a gente utiliza, né, no dia a dia. Então a gente pode utilizar como os pequenos lanches, o lanche da manhã e no lanche da tarde. Então, como ele tem essa parte de fibra muito alta e vai liberar o açúcar muito devagar, a pessoa vai ficar saciada durante bastante horas. E muitas merendeiras se surpreenderam com a variedade de receitas que é possível fazer de forma simples e rápida. Luciana, que trabalha em uma escola municipal aqui de Pelotas, nos contou que a oficina abriu seus olhos para os alimentos orgânicos. Antes de vir para a oficina, você sabia diferenciar o que era um alimento orgânico de um alimento convencional comprado no mercado? Não, eu não sabia. Inclusive até o inhame eu não conhecia, né? Eu vim conhecer agora na oficina.
em seguida vai ser colocado em prática na escola a utilização do inhame. Você acha que as crianças vão gostar? Vão gostar, porque é semelhante à batata doce, né? Um produto muito bom. O consumidor pode identificar os produtos orgânicos através do selo brasileiro ou pela declaração de cadastro do produtor orgânico familiar em caso de vendas diretas.